Eu queria falar das multas do Tribunal Superior Eleitoral. Os, os valores ditos aqui, 750 milhões, 23 bilhões, gente, isso não é multa execuível. Não tem como pagar. Nós não temos dinheiro. Elas não se referem apenas à aplicação dos recursos para a cota. Elas trazem taxas, taxas de juros, taxas de correção e, mais, trazem a visão subjetiva da equipe técnica do tribunal, que sistematicamente entra na vida dos partidos políticos querendo dar orientação, interpretando a vontade de dirigentes, a vontade de candidatos. Ou seja, são multas, multas que inviabilizam os partidos. Os partidos são a base da sociedade democrática. Sem partido, nós não fazemos democracia, porque a política não pode ser individual, ela tem que ter o um sentido de projeto, por isso, ela é coletiva através dos partidos. Não pode ter uma justiça eleitoral, que, aliás, é uma das únicas do mundo. Um dos únicos lugares do Brasil que tem justiça eleitoral, do, do mundo, é no Brasil, que tem justiça eleitoral. O que já é um absurdo e custa três vezes o que custa o financiamento de campanha para disputa eleitoral. Tem alguma coisa errada nisso. Talvez a gente deva começar a olhar aí para ver o que a gente pode mudar. Mas quero dizer que elas são inexequíveis. Uma multa tem que ser usada para corrigir um comportamento. Ela tem que ser pedagógica. E não pode ser só multa no caso da política. Nós não estamos falando de uma infração de trânsito, nós estamos falando de uma infração política.